Pessoal, então hoje a gente vai fazer essas duas aqui, ó. Estamos na área de churrasco de um condomínio. E a gente vai fazer da cerveja Heineken. As duas com estampa diferente uma da outra, mas as duas vão ser Heineken. E aí eu vou começar arrancando esses adesivos velhos aqui, tirar o logo, dar uma limpada geral nela para começar a fazer. Eu fiz um vídeo, mas não gravou. Acabou a bateria da câmera. Eu tava fazendo um vídeo colocando os adesivos. Agora já foi. Já coloquei aquele, falta fazer o acabamento desse. Esse doido da Heineken. Finalizada aí agora as duas com Heineken. Laterais em verde, lateral e teto em verde.